Ribeirinho. Atravessando ali, ó, esquerdo. Na direção daquelas casas. Bastante casa ali, hein? Muita casa aí, só que não tem porto. Será que é aí? Tem um canal pra entrar lá. Aqui tem um canal. Aí o porto é lá dentro. Olha lá. É isso mesmo. É um canal. O olho está lá dentro, lá, né? Quase dentro do lado. Que bacana, hein? Muita casa mesmo, muita casa. Muito, muito, muito.
partindo de São Paulo de Olivença, do outro lado do rio, do lado esquerdo, primeiro povoado ali, primeiro distrito, várias casas, árvores na mata ali frondosa. Nós temos dois pés de Sambaúba. Que lugar é esse? Vamos descobrir. Passando aqui pelo primeiro povoado distrito, após São Paulo de Olivença, do lado esquerdo do rio. Você vai voltar, pô? É muito rio, Rio Amazonas, 5 de março de 2020. Trecho entre São Paulo de Olivença e Tabatinga. Olha aí.
16 horas e alguma coisa. 16 e pouco. Aqui mais uma praça, né? Como eu disse antes.
Bahia. Chega dois canais e sai dois canais. Canal que desce por ali, ó, que forma aquela ilha, né? E esse canal que eu tô vindo agora. Olha aí que maravilha, quanta água, hein? Era pra ser tudo assim, mas falou não, vamos formar canais. E ali na frente também. Esquema aqui no Rio Amazonas, canais. Garganta tá seca. Olha aí. Partindo de São Paulo de Olivença, rumo a Tabatinga. Ele vai pelo mesmo canal aqui da direita. Parece que vai mudar o lado do canal só. Pelo lado esquerdo do canal.